tô muito doido, olha a pegada, é segura, vamos. Como é que tá? Chega mais, chega mais, chega mais, chega mais. Chega mais, chama, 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 chama a menina pra dançar, pra dançar, pra dançar, pra dançar, pra dançar. Com o tudo na boca, pode com o sal rebolar. Rebolar, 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 rebolar. Vem aqui para o suor, todo mundo gosta. Olha a gente, todo mundo gosta. A gente toma tudo, toda a pegada é segura, gosta. Como é que vai? Chega mais, chega mais, chega mais. Olha pra cá, tu tem que olhar pra cá. A tu olha pro chão. Como é que pode? Chega mais, chega mais, chega mais, chega mais.